Olá, meus amigos do YouTube, como vai? Tudo bem? Nossos amigos aí que nos seguem nessas redes sociais. Tudo bem, pessoal? Olha só, hoje eu quero dar uma dica para vocês de como fazer uma costura, tá? Passo a passo, detalhes de uma costura de sapateiro. A gente não vai ensinar você a costurar um sapato, a gente vai ensinar você a fazer a costura, exatamente a costura, tá certo? Porque muitas pessoas têm dúvidas, tá? Muitas pessoas têm dúvida, têm me perguntado sobre como fazer essa costura. As pessoas não entendem como fazer o nó, essa costura. Tá? Vou colocar esse solado aqui, tá certo? Então vamos lá. Ver como eu costuro aqui por dentro, tá certo? Você não vai ver, não tem como você ver. Você vai ver dando os pontos aqui por fora, mas aqui dentro você não vai saber como é que funciona. E muitas pessoas já me perguntaram sobre isso. Agora eu vou mostrar para vocês como é que fica aqui, tá? Digamos que essa parte aqui é essa parte de fora e esse lado de cá é o lado de dentro, tá certo? Entendeu? Conseguiram entender? Essa parte é a parte de fora e esse lado de cá é o lado de dentro. Só um exemplo, tá bom? Então a gente vai costurar assim, você vai ver como é que eu vou fazer essa costura. Primeiro, você vai pegar linha, ó, linha, suvela, agulha de sapateiro. Você vai pegar, ó, deu ponto, perfurei, ó, saí do outro lado. Digamos que essa parte aqui é a parte dentro do sapato, eu saí dentro. Lá dentro eu vou vir com a minha mão e a linha e vou encostar. Ó, vou encostar, soltei, peguei, puxei. Assim que eu puxar, eu vou separar, eu vou medir o tamanho da linha que vai dar para costurar meu sapato todo. Olha só, aqui eu passei, aqui é o meu sapato, eu passei, então eu vou puxar, eu vou deixar passando só um pouquinho, esse pouquinho aqui tá bom, aqui já tá bom. Beleza, então eu tenho uma linha suficiente para costurar esse sapato, ainda sobra um pedacinho que é o que eu vou segurar para esticar os pontos, você vai precisar. Você vai dar o segundo ponto tem que ser proporcional, tá? Tem que ser proporcional, olha só. O mesmo ponto que você dá o primeiro ponto, você vai ter que dar a mesma distância o segundo, a mesma distância o terceiro, a mesma distância o quarto, e assim vai. Senão sua costura vai ficar muito feia. Se você ficar dando um ponto grande ou pequeno, fica feia. Então olha só, vou dar o segundo ponto. Olha só, perfurei, lacei a linha no meu dedo, e aí o meu dedo vai procurar a agulha. Assim que eu achar a agulha, eu vou passar a agulha aqui por dentro, olha. Vou passar a agulha aqui por dentro e vou puxar, tá? Eu vou puxar. Olha só, puxei. Agora eu puxei, fiz esse laço aqui. Vou pegar a outra linha, vou passar por dentro do laço. Puxei, ó, por dentro do laço. Olha só, puxei. Agora eu vou segurar essa parte dessa linha e vou puxar de cá, que é de que está dentro do sapato. Ó, pronto, fiz meu primeiro ponto. Vou dar o segundo ponto para vocês verem, ó. Segundo ponto, perfurei, fiz um lacinho no meu dedo e agora meu dedo vai procurar onde está a ponta da agulha, porque você não está vendo, porque aqui você está dentro do sapato, sua mão vai estar dentro do sapato, você não vai estar vendo, você não vai estar entendendo o que é que está acontecendo lá dentro. Então, sua única forma de você fazer essa costura vai ser o tato. Quando você perceber que tocou na agulha, você vai fazer isso, você vai tentar colocar a agulha aqui por dentro, ó, no tato. Como diz o pessoal, no sexto sentido, né? Olha lá. Pegou. Puxou. Passou a linha aqui por dentro. E puxa de dentro. Puxa segurando a de fora, tá? Para o ponto ficar certo. Olha só. Dei meu segundo ponto. Deu para entender, pessoal? Vou fazer mais outro ponto para você entender. Olha lá, peguei a cava da agulha, essa cava aqui tem que estar sempre para frente, tá? Essa cavinha tem que estar sempre para frente. Não pode estar a cava tá para trás, não, tem que estar para frente. Então vamos lá. Botei a agulha, perfurei, ó, saiu lá de cá. Agora eu vou pegar, vou passar a agulha aqui dentro do meu dedo, vou pegar a linha, olha só. Isso vai acontecer quando você estiver costurando dentro do sapato. Ó, passei, viu que eu já passei, deixa eu voltar aqui de novo para você entender. Assim que eu pegar a linha do lado de cá, eu vou pegar ela para aqui por dentro, olha só, vou pegar com a agulha para você ver melhor, ó.
Passei por dentro. Pronto. Só faz passar, segurar essa daqui e puxar a linha que formou o laço. Puxei. Fazer mais outro ponto. Fazer um pouco mais rápido aqui para você entender. Olha só. Ó. Puxei. Agora eu vou esticar. Deixa eu fazer aqui do lado de cá agora. Peguei. Puxei. Peguei. Passei por dentro. E estiquei a linha. Ó. Estiquei. É isso que você tem que fazer. É isso aqui. Peguei. Puxei. Passei por dentro e estiquei. Quando você esticar, você tem que segurar essa linha daqui, ó. Segura essa para quando você esticar, o ponto ficar bem firme, bem firme. Você não pode deixar o ponto folgado, não. Se o ponto ficar folgado, a costura não vai prestar. Então o ponto tem que ficar esticado. Você tem que segurar bem essa parte e puxar bem a outra, para que quando a linha vir, ela vir meio que forçada, porque você está segurando, então ela vem forçada. Então isso vai fazer com que essa costura fique bem apertada. Vou dar mais outro ponto para você entender o que é que eu estou falando. Ó, passei, peguei, passei por dentro. Agora eu vou esticar, eu vou segurar essa e vou puxar de cá, para que ela venha forçada, olha só, ó. Ela vai vir forçando. Então ela deixa sua costura bem reta, ó. Certinha, firme, apertada. Vou fazer mais um ponto aqui. Ó, peguei, passei por dentro, segurei e aí puxei de cá, ó. Mas eu tô segurando firme, que é pra vir forçado, tá certo? Vamos lá, mais um ponto. Passei. A agulha vai encontrar o meu dedo. Aí eu vou laçar a agulha aqui por baixo do meu dedo, pegando a linha. E passei. Aí, você passou, dá uma volta. Ou melhor, passou, esticou. Agora eu vou te ensinar como é que você dá o ponto final. Ah, Osmar, e o nó final para não descosturar? Você vai ver agora. Olha só, mesma coisa, olha lá. Nó final, tá pessoal? Preste atenção, aqui é o nó final. O último nó para não descosturar. Normalmente, passou, você vai passar por dentro, uma, duas, tá? Duas. Então preste atenção, porque esse nó aqui é importante. No final da costura, você vai ter que fazer pelo menos dois nós desses. Normal, tá? Você dá o ponto, passa uma, duas, tá? Deixa eu voltar aqui para você entender de novo. Olha lá. Deu ponto. Peguei a linha. E passei. Uma. Uma. Duas. Então você estica. Olha só. Você vai esticar. Segura aqui. Puxa. Ó. Duas. O nó fica no meio da borracha. No centro da borracha. Vou dar outro nó final. Geralmente é melhor você fazer com dois nós, para ficar garantido, tá? Dois nós desse dá para ficar bem resistente sua costura. Passo uma, duas. A borracha é pequena, fica ruim da gente equilibrar, mas é isso aí, ó. Uma, duas, pronto, sua costura tá pronta. Entendeu, pessoal? Assim é que você tem que fazer sua costura, tá certo? Aprenda a usar sua ferramenta, que você vai fazer uma costura bacana. Muito boa, tá certo? Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Eu espero que vocês tenham aprendido como fazer uma boa costura, tá? E é isso aí. Se vocês gostaram dessa dica, se vocês gostaram dessa aula, vocês curtam nosso vídeo, compartilhe, tá bom? Participe também das nossas redes sociais, nosso Facebook, Osmar Sapateiro. Entra lá. Lá vai ser, tem um bocado de coisa lá, tem um bocado de novidades, serviços básicos que a gente faz aqui na nossa sapataria. A gente não bota no YouTube, a gente bota lá no Facebook para vocês verem, tá bom? Vocês podem entrar lá e participar com a gente. Você que não se inscreveu ainda, se inscreve no nosso canal, tá bom? De repente você está aí vendo nossas aulas, mas você não lembrou de se inscrever, ainda não teve essa ideia de se inscrever no nosso canal. Pois vai lá, pessoal, se inscreve no nosso canal, vai lá onde está aqui embaixo, inscreva-se, você clica lá, você já está inscrito. E toda vez que a gente fizer vídeo, você vai estar vendo aí. Você vai receber a notificação e você vai estar vendo nossos vídeos, nossas aulas, tá bom? Forte abraço, até a próxima!